a gente fala agora de um incidente que aconteceu agora há pouco uma carreta carregada de combustível tombou em um anel rodoviário de Belo Horizonte inclusive com muito óleo caído na pista a Maiara Foco que já tá aqui comigo ela tá lá no local e vai trazer todas as informações para a gente né Maiara o caminhão tá tombado aí atrás de você tô vendo que eles estão preocupados com o óleo aí na pista conta para a gente exatamente o que aconteceu Bom dia. Oi Adriana, bom dia para você, um ótimo dia a todos que nos acompanham. Pois é, o acidente aconteceu durante a madrugada aqui neste trecho do anel rodoviário que fica na região oeste de Belo Horizonte. Neste momento a gente acompanha o trabalho do corpo de bombeiros, porque esta carreta estava carregada com 46 mil litros de óleo diesel. A informação do corpo de bombeiros é de que cerca de 12 mil litros vazaram aqui na pista do anel rodoviário. Por isso o anel ele está interrompido. No sentido vitória, os motoristas precisam fazer um desvio que já está causando aí um transtorno no trânsito. Nesse momento, os bombeiros estão resfriando a carga, eles jogam aí essa espuma que, além de ter é, é, esse, essa função de resfriar a carga, ela, ela acaba amenizando o risco de explosão, porque vai ser feito o transbordo da carga. Porque ainda tem né, óleo diesel nessa carreta. Nós temos aqui na pista um caminhão ali do lado de trás e um outro caminho é o menor em, e esses dois veículos vão receber é, esse óleo diesel. Como a gente pode ver, a pista está molhada porque ainda tem óleo diesel na pista e os bombeiros eles interditaram tudo por aqui justamente para evitar esse, esse risco, né, para diminuir esse risco de explosão. Inclusive eles limitaram aqui o nosso acesso. Nós não podemos avançar muito porque eles estão agora é, realmente no meio do trabalho de retirada desse combustível. A informação que nós temos é é que o motorista de 42 anos, ele estava passando aqui, pegou a alça do anel para entrar, para ter acesso ao anel. É uma curva, ele acabou perdendo o controle do veículo e tombou. Ele ficou levemente ferido, foi resgatado pela concessionária que administra este trecho aqui do anel rodoviário de ambulância e foi levado para o hospital. Por enquanto, ainda não tem previsão de quando o anel rodoviário aqui, neste trecho, na região oeste de Belo Horizonte será liberado para o trânsito porque realmente é um trabalho, né, muito extenso do Corpo de Bombeiros. Ainda precisa ser feito o transbordo da carga, né? São muitos litros de combustível. A pista depois vai precisar ser limpa para só depois então liberar o trânsito com segurança para o motorista que passa neste trecho aqui do Anel Rodoviário na manhã deste sábado em Belo Horizonte. Voltamos ao estúdio do Fala Brasil. Mayara Foco, muito obrigada pelas suas informações. É claro que o equipe, a equipe de jornalismo da Record BH continua ali no local para acompanhar todo esse movimento. Por quê, gente? Foi um acidente muito importante. O Anel Rodoviário, a gente está falando de uma alça de acesso importantíssima ali na Grande BH. Então, quer dizer. Quem está seguindo Rumo à Vitória já está fazendo esse desvio por outra rota que é muito difícil, realmente, por conta da geografia de Belo Horizonte. Então a gente segue acompanhando com atenção. Olha aí o trânsito, gente. Registrado aí pelo nosso repórter cinematográfico, você de Belo Horizonte, que acompanha o Fala Brasil aqui ao vivo. Já tem trânsito por lá, Jéssica. É, e a gente percebe também já o trânsito sendo organizado. Tem um carro oficial ali que eu não consigo identificar se é de polícia rodoviária estadual ou se é órgão de trânsito, provavelmente. Por se tratar de uma estrada, é polícia rodoviária estadual que está aí no local, já dando esse apoio que os motoristas precisam. E isso implica um atraso hein, na rota de quem tem entrega, quem tem horário a cumprir. Mas, felizmente, o trabalho já está sendo feito e em breve a pista será liberada. E para além de tudo, né, sem feridos, que bom. A equipe de jornalismo, sempre muito atenta da Record BH, segue acompanhando. A gente volta ao longo do nosso jornalismo aqui, do nosso programa, contando para vocês como é que está esse atento. Acesso aí que segue para a vitória no Espírito Santo.